tempo de menino, lá no meio do sertão, existia um buzeiro bem na frente do galpão, onde cantavam sabiá pra espantar a solidão. E todo final de tarde escutava esta canção. Queria saber por que o sabiá estava cantando. Ao subir no embuzeiro, já fui logo me alegrando. Tinha um ninho com 3 ovos, bem próximo a descascar. Enquanto o sabiá chocava, não parava de cantar. Esta canção era linda, eu ficava escutando. O sabiá percebia e continuava cantando. Subia no cruzeiro para conferir o ninho, e dentro de poucos dias estavam lá os filhotinhos. O destino dos filhotes, porém, já estava traçado. Resolvi subir na árvore e fiquei indignado. Olhei pra ver os filhotes que já não estavam mais, só uma cobra peçonhenta que espreitava os pais. Ao me ver desprevenido, ela foi logo atacando. Errou o primeiro golpe, segundo foi preparando. Instinto de índio choro, foi logo contra-atacando. Peguei cobra com a mão e ali ficamos peleando. Ela enrolada no corpo, não tinha como descer. Se eu pulasse aquela altura, com certeza ia morrer. Instinto de índio alçado, em uma luta ardente, de tanta raiva que tava, atorei a cobra com os dentes.